Aí, pessoal, mais uma ação aqui agora da Polícia Civil, em parceria com a Polícia Militar do Tocantins, Batalhão, 1º Batalhão de Palmas, conseguiram lograr eles aqui em capturar esses indivíduos aqui que estavam com a motocicleta, né? Com chassi raspado, motor raspado e com suspeita de ser veículo de furto aqui na capital. Os dois agora vão ser conduzidos aqui para a central de flagrantes, onde serão apresentados à autoridade policial. E essa motocicleta que vocês têm a falar aí, era de vocês, a motocicleta, qual a origem dela? Minha, a moto é sua, minha. Tem documento. Tem um documento. E esse motor dela raspado, o chassi cortado também? Não, não. Minha outra. E o outro aí, você quer falar alguma coisa a respeito dessa motocicleta? Tá, nossa, posso não. Pegaram lá no quintal. Então tá aí. Tentaram ainda justificar ainda a procedência do veículo.